amigo ouvinte. Jesus chama-o para testemunhar seu amor ao mundo, resgatando a dignidade humana e promovendo a vida. João, evangelista, continua a narrativa sobre a formação do primeiro grupo de discípulos de Jesus, escolhidos dentre os discípulos de João Batista. É o quarto dia após o testemunho do Batista diante dos sacerdotes e escribas enviados de Jerusalém. No início da narrativa, João Evangelista não informa de onde Jesus veio. Agora, no capítulo 1, versículos de 43 a 51, esclarece que Jesus vai para Galiléia. André, Pedro e Filipe são de Betsaida, no extremo norte do Mar da Galiléia, e Jesus é identificado por Filipe como originário de Nazaré da Galiléia. Fica caracterizado um grupo que tem sua origem em uma região predominantemente gentílica, que se diferencia da Judeia, com sua população exclusivamente judaica. Após a adesão de André, de Pedro e do discípulo não nomeado, Jesus encontra Filipe e o chama: segue-me. A experiência do conhecimento de Jesus leva o discípulo a convidar outros a partilhar da mesma. Assim, Filipe encontra Natanael e o chama. Natanael, diante da origem humilde de Jesus, manifesta sua incredulidade. De Nazaré pode sair algo de bom? Filipe faz a Natanael o mesmo convite que Jesus fizera a André e ao outro discípulo: vem e vê. No seu primeiro contato com Jesus, Natanael o aclama como rei de Israel. Contudo, Jesus o descarta, afirmando-se como o simplesmente humano, o filho do homem, sob a guarda dos anjos de Deus. Assumindo a condição humana, Jesus a transforma, revelando que homens e mulheres foram criados por Deus para serem seus filhos. Vem e vê é o convite para o encontro com Jesus, filho de Deus na comunidade. Jesus, filho do Deus de amor, é a presença e a comunicação de Deus aos homens e mulheres na terra, em todos os tempos e em todos os lugares, em sua simples condição humana. Jesus vem realizar o projeto de Deus, que é levar o humano à plenitude pela vivência da comunhão fraterna, em comunhão com Jesus e com o Pai. Que a nossa adesão a Jesus, Filho de Deus encarnado, se concretize em nossas relações pessoais, em um processo de comunicação comunitária e de compromisso social. Bíblia, Deus com a gente. Produção de Paulinas Web Rádio. Texto de irmã Solange Silva. Apresentação, irmã Bárbara Santana. E Frei Carlos Souza. Você acabou de ouvir o programa Bíblia Deus com a Gente, um oferecimento de Paulinas, a comunicação a serviço da vida. Povos todos, pois vejam, é hora de seguir outra estrela na vida. Nosso Deus, entre nós Ele mora. Na Epifania do Senhor, ofertamos as canções do EP Venham Adorar o Senhor, disponível nas plataformas digitais e no YouTube Paulinas Comep Músicas Litúrgicas. Um lançamento Paulinas Comep.